were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves. Olá pessoal, tudo bem? A paz de Deus com todos. Aqui com a gente estamos todos bem. Espero que vocês também estejam bem. Vou começar a dar uma limpada aqui na casa. E eu vou começar de fora para dentro, porque eu tenho que aproveitar que tá nublado para mim não me queimar tanto no sol, né? Não tá aquele nublado, mas tá assim, tá melhorzinho para mexer lá fora. Aí eu vou jogar uma água lá na área, nas janelas. Quero falar para vocês, eu tava com vontade de plantar ali fora aquelas florzinhas, igual tem ali no, na calçada, que nasceu sozinha, não sei se vocês viram. Pois vou mostrar. Quando eu tava aqui, eu joguei a semente que eu trouxe lá da casa da minha mãe. Eu joguei no nesses vasos aqui da frente. Daquela florzinha que tem o nome de Maria Sem Vergonha, é o nome dela, né? É assim, eu vi na internet. Bastante gente falou que é o nome também. Eu vi no site aí que pesquisa sobre plantas. É, ela tem esse nome porque ela pega bem facinho, né? Qualquer lugar. Ela tá ali brotada na calçada. Brotando embaixo, assim, dos rejuntes ali do muro. Elas pegam em qualquer lugar. E tem vez que a gente vai colocar na terra, ela não fica bonita igual nesses lugares, né? Igual tem um pé enorme ali, que eu tô até com dó de tirar. Então eu trouxe essa semente de Rosana. Plantei na época, mas elas nasceram depois, de repente não evoluiu, né? E agora, eu tava ali na frente tirando a planta seca que morreu daqueles vasos grandes. E tá cheio de brotinho, não. Cheio de mudinha que nasceu sozinha ali de quando foi jogada a semente. Eu não sei, eu fiquei 2 anos pra lá, né? E eu tava querendo plantar dela, gente. Nem vou precisar. Tem um vaso que tá lotado ali. Vou mostrar pra vocês. E depois eu vou ver se eu encontro uma foto lá da frente da casa da minha mãe. Se eu encontrar, vou deixar aqui no cantinho para vocês verem. E aí vai ficar bem bonito o vaso, porque ela aguenta sol, né? Essa planta ali, ela aguenta o sol mesmo. Vou mostrar para vocês. Então eu vou começar limpando lá fora e depois vou vir aqui para dentro, passar pano em tudo. O banheiro já lavei, né? Já faxinei. Então é só dar uma limpadinha para ficar tudo organizadinho. E tem roupa para colocar para lavar. Tá marcando chuva, tomara que chova. Olha aí. É dessa aí, eu trouxe lá da casa da minha mãe. Aí ela pegou na calçada ali, ó. Nem terra tem de poeira, né? Mas tá enfiada dentro do cimento. Ali, ó. Olha aí onde que nasceu. Eu tô com dó de tirar. E nesses vasos aqui, eu tinha umas folhagens bem grandes quando eu morava aqui antes. Olha aí como que tá. Tudo dessa florzinha ali. Imagina como que vai ficar lindo esse vaso. Aí tem esse aqui que tá vazio, que eu vou ver o que que eu coloco. E tem outro vaso desse lá atrás. Vou plantar também e colocar aqui na frente. Vou começar porque... senão eu não sei que hora que eu termino. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are the solution.
just wanna look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. You are, you are, you are. Into my life, such a magic feeling. We tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me. I'd try to change it all. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. We'd never fall, could have tried much harder. Now all we have are scars. You said we'd get so high, higher up than heaven. You said we'd reach the stars. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. Started. It's time to get my head up again. You said that you had to. I'll try to forget you. Just didn't think we'd end up this way. Like strangers again. Falling down, and the storm is on its way, but as long
everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out. Since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out in other. I know we feel the same about the situation, like we're stuck inside a game. Time to get out of this circle, yeah, we both carry a scar. Let's rewrite the part we're playing, time to cherish who we are. The only thing I ever wanted starts with us taking the chance, not like anything we've done before, yeah. Now it's time for something better, and time for us to follow our dreams. No, we can't stay no more, oh. Come run away, don't be afraid, we'll be okay. And I know it's the right thing to do, let's break away. All colors will fade, let's go our own way. Now's the time to decide what to do, and I'll stand by you. Emotions, the first step is always hard when you walk out of the doorway, but that's just the place to start. The only thing I ever wanted starts with us taking the chance, not like anything we've done before, yeah. Now it's time for something better, and time for us to follow our dreams. No, we can't stay no more, oh. Come run away. About time we let things go.
Is this our destiny? Just like it was meant to be. Yeah. Come run away. Como eu falei para vocês que aqui nós arrumamos as gambiarra para ir quebrando um galho, vou mostrar para vocês o que, que eu fiz aqui até a gente resolver o que, que vai. Até organizar as coisas, né, gente? Fiz uma hack para mim aqui, ó. O homem veio instalar a internet aqui e daí tá bem tomada, tá aqui e o modem foi instalado do outro lado. Então, o Donizete não tá em casa, eu fiquei sem saber como fazer, porque vai ter que fazer uma outra tomada. E para isso ele vai ter que entrar no forro, né? Aí eu fiz essa coisa ali provisória. Várias coisas que a gente tá organizando aqui ainda é, assim, provisório, né? Até ir comprando armário, até ir comprando as coisas, daí a gente vai continuar mudando algumas coisas, tá, gente? Então, já expliquei e tô explicando de novo. Então, olha aí, ó. O que que eu fiz para colocar o modem. Ele foi instalado aqui, ó, desse lado. Aqui já, a internet sempre foi instalada desse cantinho de cá. E tem uns furinhos que tem que tampar, ó. Ali também, furinhos de parafuso tem que tampar. E vai ser tudo mexido nas paredes depois, né? Então, não tô me preocupada com essa parte. Aí, coloquei aí, ó. Esse nicho que foi o nicho que a Amanda me deu em cima dos dois banquinhos. E os modem tá ali. Tem dois, ó. Esse aqui é pra distribuir sinal e esse aqui é o modem pequenininho ali, ó. E a tomada fica aqui, ó. Os dois tem que ficar na tomada, né? Aí eu fiz isso aí pra ficar organizado, porque eu tava com medo de cair. O nicho tava em pé aqui atrás da porta, né? Como eu não tinha onde colocar ele agora. Ele tava em pé aqui no cantinho, daí eu tava com medo dos moldes cair, que tava em cima dele. Aí eu resolvi deitar ele ali em cima dos banquinhos. Vou deixar assim até a gente organizar, instalar ele lá no cantinho, fazer uma prateleirinha lá em cima. Vamos ver aí o que a gente vai fazer. Terminei a noite, mas terminei. Tá tudo limpinho aqui pra dentro. Agora só ficou faltando aqui a parte de trás, da de onde tem o tanque, jogar água na janela. E essa peça ali de trás também. Organizar a baguncinha que tá ali dentro. Aqui pra frente eu lavei, limpei tudo. Lavei o banheiro. Então só vai ficar faltando aqui o fundo mesmo. Eu deixei esse som aqui, ó. Porque não tem onde colocar.
Isso aqui é, tem linha minha guardada dentro. Aí, tudo limpinho. Essa cortina não vai ficar aqui, tá? É, aqui pro meu quarto eu vou comprar uma branca, comprida, né? Que pega a parede inteira igual a da sala. Olha a diferença do cobre-leito para as fronhas que foi lavado mais vezes. Aí, tudo limpinho. Essa caixa é a única que sobrou aqui, assim. Essas coisas que é umas decoraçãozinha que eu uso na sala. Na hora que tiver tudo organizado ali, aí eu vou usar lá. Então, eu deixei aqui nessa caixa aqui. Não tá atrapalhando em nada mesmo. Aqui também tá tudo limpo. Banheiro limpo. Coloquei os papel higiênico aqui. Aqui tá seu Wesley. Fala aí, olá. Olá. A Bruna. Oi. Aqui também tudo limpinho. Estão ali conversando os dois. Sala também, tudo limpinho. Daí eu quero uma cortina dessa aqui, ó, lá pro meu quarto também. Quarto do Wesley também, depois eu vou trocar a cortina. Minha rack nova, só que não, né? Provisória aí, ó. Tive que fazer isso aí, né, gente? Porque eu fiquei com medo desses aparelhos cair aí. Pronto. E choveu lá fora e molhou os tapetinhos ali que eu vou colocar para lavar. Eu deixei essa moranga aqui, né? Trouxe lá da casa que a gente tava morando. Vou ver se dá para fazer doce com ela. E aqui dentro tem pães. Deixa fechadinho assim. E ficou assim. O fogão também tá limpinho. Meu paninho que eu ganhei da amiga. Tudo gostosinho. Olá, pessoal. A paz de Deus. Como é que vocês estão? Aqui estamos bem, graças a Deus. Que já é outro dia. Tá tudo organizadinho. Casa. Tudo limpinho. Só eu e o Wesley, né? Ó. E eu tô passando aqui pra finalizar o vídeo. Ficar aqui porque essa geladeira faz um barulho. Parece que tá vindo um... sei lá o quê. Coloquei mais roupa pra bater ontem, pra lavar, né? Eu falo bater. Olha, por enquanto os varal vai ficar aqui, né? Depois tem que fazer lá no fundo. Ali tem mais ali, ó. Varalzinho de chão. E tem mais umas peças que tá que acabou de desligar, centrifugando na máquina. Eu descobri ontem que tem um negócio caindo do forro. Quando a Donizete chegar, vai ter que entrar lá no forro pra ver o que que é. Se é formiga que tem lá. Tá fazendo alguma coisa e tá... tem umas formigas aqui estranhas que tá morando dentro dessa porta aqui, ó, do banheiro. E eu vou... a gente vai ter que passar veneno. São as formigas que elas são meio amareladinhas, elas são grandes, assim. E elas têm... elas fazem uns ovinhos, assim. Aí, onde elas entram pra fazer o ninho... fica aquele monte de ovo de formiga, sabe? Sei lá se é ovo, é filhote que fala, né? Umas coisinhas brancas, parecendo uns grãozinhos de arroz. Elas carregam pra onde elas vão. Se você sabe alguma coisa sobre isso, deixa aí pra mim. Vamos ter que passar veneno aqui. Ela tem umas morando dentro da porta do banheiro, porque por cima, né? Encontraram algum buraquinho. E eu não sei, eu tava, fiz uma chamada de vídeo com a Ju, tava mostrando pra ela. A Ju acha que é cupim. Se for cupim, eu acredito que eles estejam corroendo os caibros da casa, porque o forro não tinha furinho nenhum antes de pintar, e mesmo depois de pintado não dá pra ver furinho nenhum. Então, os farelinhos tá caindo pela fresta que tá no forro, vou mostrar pra vocês.
Eu não conheço, tenho que investigar sobre esse assunto. Fresta aqui, ó. Por ali tá caindo. Vou mostrar pra vocês agora. Olha aqui. Eu limpei toda a casa à noite. Vocês viram na gravação que é à noite que eu tava limpando, eu aspirei todo o quarto. Quando eu aspirei, tinha bastante, sabe? Eu falei, gente, da onde que saiu isso? Será que foi de algum calçado? Que os calçados estavam aqui, que tinha alguma areinha e tal. Mas depois eu vi que não era, porque eu vi que tava esparramado em vários lugares. Aí, depois que eu limpei, antes de eu dormir, já tinha um pouco caído no chão. Aí, ó, isso aqui foi durante a noite que caiu, ó. Ó, a casa tava toda limpinha, tá vendo? Olha aqui, eu tava mostrando para a Ju, e é da madeira, ó. É farelinho de madeira. E se for cupim, eles estão no caibro da casa. Olha aí. É sequinho. Olha aí, gente. E não tinha isso aqui quando a gente tava morando aqui antes. Nunca tinha esses farelinhos. E a Amanda disse que lá também tá tendo, só que eu não sei que jeito que é. Até vou mostrar pra Amanda depois. Já fiquei preocupada agora. Olha o tanto que caiu ali no cantinho, ó. Isso aí caiu já pelo canto do forro. Que é lá, ó. Lá naquele canto. Agora já é uma preocupação isso aí, né? Porque se for cupim, aí lascou. Aí lascou. Vai ter que desencobrir a casa inteira, trocar tudo as madeiramentos? Gente, eu vou encerrar o vídeo. O vídeo foi esse aí. Deixa aí o que vocês acham que pode ser. Eu, o Donizete nem sabe, depois eu vou mostrar pra ele. Ele tá viajando, hoje é quinta. Sábado ele vai estar em casa. Aí ele vai subir aí pra dar uma olhada. Deixa o like pra nós, se inscreve no canal. Beijos a todos e até o próximo vídeo. Paz de Deus.